são cada vez mais as empresas que recorrem às redes sociais para sobreviver, armas valiosas para o negócio, mas será que ainda aproveitam o seu potencial? De acordo com as previsões dos especialistas, a tendência é para que o recurso a estes canais continue a aumentar, com estruturas de marketing e comunicação dedicadas à exploração de oportunidades nestas plataformas. Pequenas e médias empresas procuram nos serviços sociais uma forma de estender a sua visibilidade a potenciais clientes. Serão então as redes sociais o futuro das nossas empresas? É este o tema do programa de hoje e por isso são nossos convidados Carla Duarte, consultora financeira. Está também connosco António Coelho, vereador da Câmara Municipal de Passos de Ferreira. Pedro Ribeiro, da empresa Fora de Horas. E ainda Vasco Marques, do Portal do Sucesso. Sejam todos muito bem-vindos ao Conselhos e Negócios. Seja também muito bem-vindo, Rogério Gomes. Olá. Bem-vindos então a este Conselhos e Negócios. Já pela introdução já percebemos que as redes sociais não são hoje apenas uma maneira de falarmos com os nossos amigos ou nos divertirmos alguma coisa, são também oportunidades de negócio. Temos connosco Vasco Marques, responsável do Portal do Sucesso, que é uma empresa de consultoria nesta área. Caracterizo um pouco o que é a empresa antes de fazer a primeira pergunta, digamos, para o debate. Eu sou um dos fundadores da empresa, do Portal do Sucesso, que presta serviços, entre outras áreas, na área de redes sociais, marketing digital e negócios na internet. E temos vindo a verificar, especialmente nos últimos 2 anos, que há cada vez mais procura nesta área de redes sociais e marketing digital. Porquê? Porque as empresas conseguem, com um menor investimento, obter resultados muito interessantes. Naturalmente não podemos esquecer o offline, ou seja, o mundo físico, que também é importante, o marketing tradicional, mas é um excelente complemento e, a acumular com a crise que transforma uma oportunidade a área digital, há também a massificação do acesso à internet, que cada vez é maior, e também os dispositivos móveis que faz com que qualquer pessoa tenha acesso. Claro. Portanto, antes de, se eu pensar em abrir uma empresa, ou antes de pôr a minha empresa na net, na rede, aconselhava e ter consigo 2 ou 3 dicas que eu pudesse aproveitar de imediato. É muito importante, não só as redes sociais, mas pensar de uma forma integradora, ou seja, quando se cria a empresa, e ainda bem que o processo é facilitado de criação da empresa, é importante o registro de domínio, ou seja, a pessoa ter um website para a empresa, e depois a página no Facebook, o canal no YouTube, presença no Google+, e no próprio motor de pesquisa, e outras ferramentas que vão acabar por integrar no website, que deve ser sempre o canal central de comunicação, que depois então propaga e integra com as redes sociais. A ideia que existe é que fazer isso numa fase inicial tem um custo, é barato, em princípio, mas depois é preciso alguém para gerir toda essa comunicação. Sim. É preciso ter gente dedicada das empresas para essa tarefa. Com muitas competências. E ao contrário daquilo que as pessoas pensam, especialmente para as redes sociais, é preciso ter as pessoas mais competentes nesta área. E a prova disso são os casos que vemos, mesmo com grandes empresas, em Portugal e no mundo, em que há coisas que correm mal. Porquê? Porque não foi devidamente planeado e porque não estavam os profissionais ou com formação específica ou não estavam preparados para isso. Porquê? Tem que ser um profissional que perceba de comunicação, de redes sociais tecnicamente, que perceba da empresa, perceba de comunicação, perceba de marketing. Ou seja, na minha opinião, é provavelmente das tarefas mais exigentes do ponto de vista de comunicação que uma empresa pode ter. E que Vasco, estamos precisamente agora a ver o site. O que é que as pessoas podem encontrar? Portanto, neste site podem ver informação tanto dos eventos que fazemos gratuitos de sensibilização às empresas, fazemos por todo o país, mais no Norte, já que a nossa sede e os escritórios são no Norte, mas também as empresas podem fazer formação connosco ou mesmo consultoria nestas áreas de redes sociais e de marketing digital. Falo-me na formação deste tipo de quadros. As pessoas, a sua empresa também dá formação? Sim. Damos formação ou para grupos ou mesmo na empresa. Portanto, aconselho de qualquer maneira ter alguém encarregado com formação específica para isso. Sim, é sempre muito importante essa pessoa adquirir competências, seja de que forma for. É muito importante adquirir competências porque senão não vai tirar partido do digital. Se calhar pode achar que tem resultados, mas se não tiver a formação adequada não está a tirar tanto partido,